Não, como vocês nem estão pensando, vem comprar aqui. Não, eu só comprei 7 euros antes de voltar para casa. E foi basicamente assim. Mas agora, já estou com a beleza. Agora vamos usar o NGA. Exato, o NGA. O jogo. E eu estou nível 54, eu acho. Ou 50, de 52 a 54. Eu ando há horas sem ninguém jogar. O Faro Wolf esteve a jogar comigo para aí 10 minutos. 5 minutos, depois tens que ir embora. Sou uma merda qualquer. E eu sou um Avenger. Top. Obrigado por tudo antes. Hoje entrei duas vezes e só não sei os chiriatos ou não sei assim. Ah, e ontem, logo, primeiro jogo tive uma win. Sim, o primeiro jogo com o Gabu 4-0. Primeiro jogo do dia com ele. Mas tipo, o primeiro jogo do dia para ele. Então, eu já tinha jogado umas vezes. E nós fizemos uma win. Eu com 10 kills e eu com 6. Bati o meu recorde e ele também. Então, vou tentar ser um... aquele... the one and only. Já me aconteceu isso duas vezes. Foi bem top. Literalmente. E ganhei. No lado da venda, mas no Snoozers. Quase sempre. Agora, como vocês veem? Estou à procura de um baú. Os baús aqui. Qual que é um tipo de baú? É grande cena neste modo. Agora tem que ter. Já de jeito. Até o top da arma. Jesus. Neste modo é martelo do Thor, o escudo do Capitão América e as luvas do Iron Man. Mais nada, o arco. Está bem, tira 100 de vida. Os gajos normalmente têm 200, 300. Seria fixe se pudesse ter as mãos do Hulk. Não. Vai haver um baú. Se houver um baú, ok. Pelo menos uma like. Duas, quero dizer. Está literalmente, já está tudo. Não é preciso mais nada. Uma like. Duas likes no vídeo, pelo menos. Por favor, pessoas. Eu estou pobre em likes. Se eu tiver mais likes. Estou a brincar. Pelo menos só quero ficar aí com ele. Um deles, óbvio, vai ser meu, porque quem é que não dá like no seu próprio vídeo? Quem não dá like no seu próprio vídeo? Eu não sei. Não sei. Bom, como vocês veem agora, o botão vai... foder.
Tipo, vai explodir já. Tipo, o Thanos tipo, parou, tipo, esquece. Ele está com o escudo do Capitão América. Não vale o pena, não vale. Não, não vale. Desculpa, chão é lava. Isto é o meu favorito móvel. Depois aqui a chão é lava. Depois é... Não tenho. Não tenho. Já me esqueci. Aí, tem uma pessoa a ver. Top! A pessoa que está a ver, mandou uma mensagem. Tá, se vou ver. Vou ver a Tico, mano. Mano, quem é que está a... Espera, eu vou mudar de grupo. Porque um dos meus amigos acabou de convidar. Tá-se, estou a entrar. Oi, Marte. Marte, tu estavas a ver o meu vídeo? Já, yeah, estou a ver a tua live. A sério? Não sabia. Eu vou só tirar o som. Mano, mas quem é que está a mandar as mensagens? Deixa eu não consigo ver, tá? Vai só live, Prince. Já, oh. Ah, já. Yeah. Se tu já viste o meu live, já sabes que skin é que eu tenho agora. Yeah, já. Tá, então estás de 99? Não, tu tens 100, mano. E vais contar a Amazon. Mano, eu recebo conta quando estavas a jogar Creative com os outros. A sério? Ya. Yeah. Eu e o Enzo, a primeira partida que ele jogou. Ya, isso sei. Ya. Yeah. Exato, foi bem top. Mano, é que eu parece que não estou a jogar nada. Tem muito merda. Só em 2 anos. Mas eu não vou contar o Wico, mano. Eu já tenho a luz, então não quero contar o Wico. Eu quero contar a última missão da 10. Mas ao menos ajudou-me a computar a última missão da 10. Mano, porquê? Tu já, é, tu já tens a luz? Eu já fiz, só que aquele bugou e não contou. É aquelas a um gajo mecânico, não sei quem em 10 segundos. Porquê que queres fazer se já tens a luz? Não vais receber nada, mano. Ah, porque eu ganho o wallpaper e o iconezinho. Acontece. Ah, ok. Eu não quero, eu já gosto do meu icone. E eu quero ter aquele icone dos Avengers, é por isso que eu estou a jogar o meu. Omar, também me ajudas a jogar o... A fazer o jogo, a ajudar-me com as missões dos Avengers, porque eu quero ter o paraquedas. Uhum, já. Yeah. Olha, vou só casa de banho, tá? Tchau. Finalmente, pessoas estão a jogar comigo. Anda lá, constrói, seu noob!
Suricata MC. E tenho que fazer um truque com o Marco. Pessoas que vão ver este vídeo, ou que estão a ver este vídeo, sabem quando o Thor e o Capitão América no Age of Ultron fizeram aquele truque? Aquele truque do escudo e depois o Thor mandava um martelo. Imaginem que podia fazer isso neste momento. Aventor! Oh, Marte, viste o filme? Tu adiciona o teu canal? Caramba, é que agora apareceu que estava a fazer uma live. What's up, Pika? Está-me a fazer as mais tops de cena. Machado Astral. Tu metes skins. Está skins do Galaxy Fakes. Não, a da borboleta não é de Galaxy. Aquele outro, o gajo é fake. Agora a gaja é da Season 6, ou 7. Já é o nome do evento das cenas. Oh Marco, tu viste o filme do Avengers Age of Ultron? Pois é, eu vou pesquisar a vida. Aí dá a pesquisar, acho que seja alguma vida. É só viral mesmo, é que não aparece. Espera aí, minha primeira live do canal. Que eu vi que estava a fazer live. Só para vir aqui para a cama, então. Mayra. Mas não vale a pena. Eu estou com o escudo do Capitão América e tu estás a dar aqui. Está aqui. Primeira live do canal, novo item. Agora tens 3 likes, já tens 4. Tens 7 subscritores. Por que a tua imagem é um pinguim? O Vasco, sabes aquele pinguim que nós estávamos a ver? O pingo? Ya, ya, ya. Sei. É, imagina o que é que dura o pingo no espaço. Sério, mano. Cigano. Ah, Vasco, que muito horrível. Já, pera, eu estou a lutar contra o pingo numa agora. Quase matava o pingo. Mano, Omar, tu sabias coisas? Tipo, eu estava a jogar... Estava só a matar Thanos. Já sei. Oh, Omar, eu tenho uma pergunta para te fazer. Tu viste o filme do Avengers Age of Ultron? Não, eu não vou ver. Ah, é, mano, isso foi um vídeo, isso foi um filme de 2014 ou 15, já não me lembro. Mas tipo, houve um combo do Capitão América e do Thor. Que era assim, o Capitão América segurava no escudo e o Thor dava um martelo no escudo e depois fazia tipo uma coisa radioativa. Só no celular, também. Sério? Yeah. Olha, mas eu tenho que jogar um tumulto. O game do Rock vai dar emissão e depois saímos, ok? Tá, e depois podem jogar com as missões do... Ah, até agora a comprar onde está o meu vídeo, não vou comprar. Mano, como é que eu não consigo matar o Thanos, pai? Sempre estou a tirar a boa da vida. Isto é equipe do Bulls, está bem? Eu não vou contar, mas... Eu vou fazer a missão do Geyser. Mas que impulsado que não tem, é o Eton. Qual? Eu acho que preferia comprar a gaja, vale mais a pena. É mais barato, é o Eton. Exato, é mais o gajo é, mas tipo a gaja é mais Galaxy, é muito mais Galaxy. Claro. Yeah, não sei porquê. Claro. A luz, não. Tipo, o chave mestre é melhor. Omega, e a Omega. Oh, muito mais. Tipo, Ragnarok e a Ragnarok. Eu sou do Ragnarok. Eu não sei. Yeah, sabes a skin do peito da lava? Prontos, essa só que não é lava, tipo, normal. Exato, normal.
Oh Mar, ajuda-me depois a contar as missões do Avenger, dos Avengers. Ajude. E eu agora nesta partida vou contar para aí umas duas missões. Esta. Estrela. Mas não te comete, não te metes comigo, pá. Eu tenho escudo do capitão. Ah, América. Já, pois é, eu preparei. Já. Japona, ela faz. Sei lá. Mano, eu vou pesquisar no YouTube, ou o que eu faço. Oh, mano, a dizer que roubaram uma coisa. Eu vou pesquisar no YouTube, acaba o link. Deixa eu ver se fica no safe, vulcão. Yes, tem geyser no safe. Eu quero que tu vá tomar o cu. Tem geyser no safe. Não há, pá. Não há, seus churicatas. Cadê você, Buri? Cadê você, Buri? Sabe todos, o meu nome é eu. Eu vou usar aqui na verdade. O Sparrow, vamos matar o Sparrow, ninguém gosta de Sparrow. Este nada. Oh, mano, anda lá, quando é que eles nos vão deixar acabar com os suricatas? Eu também tenho uma missão do ultimato. Quer dar dano de... Não, quer ganhar partidas de... Da equipa dos heróis ou do outro? Como inimigo. Ganhar partidas com... Yes! Eu contei! Finalmente, nesta partida a missão não está bugada. What? Yeah! Posso fazer a cena do gajo vulcano. Mano, o Tan desapareceu à minha frente e depois desapareceu. Não. Ele nem deu o seu coiso, Super Sonic. Ronaldo! Ronaldo! Dá rachinho comigo! Dá rachinho comigo! Saiu! Anda lá, agora é acabar com eles. Vai missão. Pois é missão, são. Eu sou a missão, sem ser feliz. Salvamos é o universo. São. Toma. Toma, tu tens hora injustiça, mas eu tenho Groove Jam. Chupa-me. Que é a missão? Sou Zé Missão, são. Eu sou Zé Missão, são. Matem-me! Mata-me! Kill me! Mano, porquê tu não sais? Quê? Porquê tu não sais em vez de pedir às pessoas para matar? Não sei. Mas tu estás a mesma partida. Não, já acabei. Vou acabar missões ultimadas. Eu só tenho que fazer porque ainda por cima a missão que me falta. A missão que me falta tu ganhas um spray. Eu quero ganhar um spray. Spray de Thanos. A mim estão duas missões bem fáceis. Que é jogar mais duas partidas do ultimato e depois ganhar na equipa dos heróis. Ou sabes vai o que do bases, pois.
Já tenho aqui a Battlestar, bora! Ah, tô morto, né? Não. Vou quicar o sapo, em 3. Ultimato, em 3, vou quicar o sapo. 2, 1. Ventura, eu vou sair ou não? Está uma pessoa a ver a minha live. Quem está a ver a minha live é Ganda Rei. Quem está é Ganda Rei, mano. Sou eu! Só que não. Tu tens canal? Foda-me, sabe? Porque assim sabem que tu vai fazer bosta. Mas tem o quê? Porque não é que tu vais para ver quem é que está a ver a live. Por favor, que sejamos da equipa dos heróis. Porque eu preciso ter mais uma kill. Ele entrou e saiu. Tens mas dois likes, Vasco. Foi um gajo. O gajo entrou, meteu o like e saiu. A sério? A sério, Vasco. O teu é hashtag FIFA, Fortnite, GTA 5. Já. Yeah. Mas eu acho que eu mudei a descrição neste vídeo. Vou fazer live. Não, somos os maus, que merda. Yes, a minha única missão é nos maus. Uma das... Mano, faltava mais uma win da equipa dos heróis e depois já tinha completado uma missão. Não, uma live e estás a chegar. E na próxima vou fazer uma live agora. Mano, eu vou para onde? Eu não sei. Eu odeio ser da equipa do Thanos. A não ser quando for o Thanos, porque eu nunca fui o Thanos nem no modo da luva do Thanos, nem neste. Eu só fui duas vezes neste. E eu fui 0 vezes neste e 0 vezes no outro. Mano, o meu patrão, mano, uma cena. A situação é lá, uma cena que quando diz é. Skate Dudu! Uma certidão. Entra. Dá para suicidar? Oh, não dá para suicidar. Que estou merda. A dar-me um abraço. Toma a minha vida ao mundo. Tenho mais um comentário. Oh, Marte, podes ver quem é que me comentou? Posso. E agora eu estou aqui com o Vemoroso e o Vitor. Está aqui com o Arquidão. Canal do Vemoroso. Vemoroso, mas vocês já vão, tanto faz. E do Vitor é Vidal. Por isso passem por lá. Vidal? É Vemoroso. Vemoroso vai sim. Comentário foi. Ah, é o Luís do Efanor. Só que está na conta do Levo Almeida. Também tenho uma tipo a ver a minha live e 3 comentários. Foda-se, preciso estar a ver os meus comentários, os comentários do Vasco. Espera, o Almeida está a ver a minha live? O quê? Kiko Vlog. Mano, desde quando é que o Almeida vê as minhas lives? Desde quando? E ele é o Luís, ou o Vasco, que está a ver também? Ah, pera, o Luís, tipo o nosso amigo, ou o Luís do 5º ano? O Luís é nosso amigo. E ele disse, sou o Luís da Fanori. Provavelmente. Mano, podia ser o Luís Almeida, porque eu, no 5º ano, há um miúdo chamado Luís Almeida. E tipo, ele conhece-me, yes. Nós andamos na sala de estudo. Então... Yeah. Marte, faz mímico. Marte, faz mímico. Não, mas eu vou te apanhar a Battlestar. Ah, é? Tá, vou contigo. Podem tentar apanhar as joias, porque tenho missão de ganhar com os vilões. Então, cinco vai ter comentários. Então, bora dar os favoritos. Eu tenho 5 comentários agora. Que é aqui no Apizek. Mano, isto é o meu primeiro vídeo com 5 com comentários. Será que isto vai ser o vídeo mais, um dos vídeos mais populares que já tive na minha conta, no meu canal? Diz não? Games, do, o meu é 5, é 100 likes, 100 comentários, o que estava a spamar? O que estava a spamar? Mas eu estou a contar sem spam, eu estou a dizer sem spam, tipo... Mano, a pedra vai cair mesmo ao nosso lado, Marte. Vai lá, vai, pode ir. Vou, oh mano, tá mesmo aqui. Vai, vai, o Vasco vai ser o Thanos. Assim. Vasco, apalha-se, foi o primeiro a ser Thanos. Eu sei, mano, não sou burro. Mas agora, se morreres. É, sou o Thanos.
sou o Thanos! Eu acho que é o Thanos! Sou o Thanos! Vou ser o Thanos e eu ainda sou o Suricato. O quê? Não és o Thanos? O Thanos é aquele gajo! Não, é porque ele tem que morrer! Mano, que o gajo morra, por favor! Ah, já! Não, meu, isso aí é aleatório, isso aí estamos lá. Tipo, tu podes não apanhar uma joia, e se o Thanos morrer, pode ser tu. Mano, mas eu também tenho a missão das joias, então falta-me apanhar mais duas. E tenho que apanhar mais duas joias e depois... Está aqui a atenção. Mano, faltam 10 horas para... Marquei a parede, vai dançar. Oh, mano, não dá para apanhar, está a dançar. Não dá para apanhar no ultimato. Que bosta. Não, é ruim. O cara não dá para apanhar como vilão. Só aparece, não pode fazer isso agora. O que é que será que vai acontecer ao outro? Faltam 10 horas. 10 horas. Será que vai explodir e vamos todos morrer? Peraí, daqui a 10 horas... É daqui a 11 horas, basicamente. É às 8, é às 8, né? Ou 19. Olha, acho que vai estar a chegar às 8 da noite. É que o evento vai estar às 8 da noite. Não sei se vou chegar, eu não sei. A minha mãe disse que às 10 tinha que parar e depois fazer uns exercícios e depois acho que podia continuar a jogar. Mano, 6 comentários. Okay. E se calhar vai ser o meu melhor sucesso, mano. Mano, eu marquei aqui, muito. Meu, mas não preciso de escudos ir lá, meu. Não dá para ir lá. É que vai pilhas. Ver o meu caminhão e é na parede aberta do caminhão. Ah, a pedra que eu apanhei... Ah, não. Afinal, apanhei uma diferente pedra. E yeah, bora lá, Marte. Ah, o mano. Ai, Thor, oi, Thor. Meu, tu nem chegaste lá. Não chegaste, estou a ver no mapa, tá? Está aí um caminhão, mas eu estou parado atrás do caminhão. Tá, estava em 3 segundos, o Thor chega lá e depois mata. Não é atrás, ai, não. Ai, tu não percebes. Não é nesse atrás. Tem uma parede. Oh, esquece, mas vais comigo. Exato, fazemos uma partida normal. Eu agora tenho que apanhar mais 2 gemas. Eu quero ganhar, porque eu vou jogar tryhard. Tryhard de vilão. Ok, precisa de jogar. Que é vilão. Mano, eu consigo jogar tryhard de inimigo. Herói. Herói é para se jogar tryhard, não para se jogar tryhard vilão. Mano podre. Olha a Zoe, Zoe! Mano, tem cuidado, querida, uma Zoe. Naquelas condições de metal. Posta de Zoe, nunca vamos apanhar a joia. Oh mano, o problema é que no jogo há duas armas com um aimbot. É o escudo do Capitão América e é as luvas do Iron Man, então há um problema. Tem sim. Tu mandas o escudo e vai logo para a pessoa, a não ser se a pessoa tiver mas, em cima. Mas tu mandas um escudo para a parede. Está lá um gajo a ver, o escudo vai logo para o gajo. Vasco, será não, que vai ser sem bater. Hã? O grande Thanos caiu, Vasco. Vasco, será? O grande Thanos. Eu sou grande. Quem é que é o Thanos? Ainda não nasceu. Neste Thanos de merda. Anda lá, Thanos! Ei! Ei, mano, não fui eu. Thanos voltou e não. É o Vasco! Não sou nada. Ah, pena. E se eu estou a voar com o jetpack todo cigano que não dura um colhão? Oh, mas mano, que bom, já não dá! Mas era os homens mais rapazes que os vilões! Mas é impossível ganhar de vilão, mano! Temos que apanhar 20 joias! Ah, eu já ganhei! Já ganhei! Já ganhei! Já ganhei! Já ganhei uma vez na minha vida! Não, pelo menos já ganhei mais, mas...
Olha, com a missão só uma vez. Mano, só ganhei 12. Mano, eu quase te vingava, agora o gajo. Mas não dá, mano, o Thor é golpia. O Thor, o capitão. Eu tive uma roleta com 200 de vida. Mano, as únicas armas de jeito no jogo, na minha opinião. É o martelo do Thor, o escudo do Capitão América e as luvas do Iron Man. Mas olha quem é o mesmo em mim! Não! Mas olha quem é o mesmo em mim! Eu vou apanhar! Apanhei! Mas olha quem é a minha frente! Estava a andar e joia! Lá! Oh! Eu decidi ir à minha frente! Mano, se eles estão a ver as tuas, expliquem como é que o gajo matou. Olha lá, agora me duas joias, mano, por favor. Ou o gajo matou-me de uma maneira que ninguém consegue explicar. Oh, mano, eles destruíram um D.Va.T. outra vez. Yeah, mas estão sempre. Meu, olha lá a roxa! Vasco, tu apanhas e eu construo. Não começo a apanhar já. O que era, apanha? Apanha, eu construo. Ouvi-a lá! Bora! Este é o como! Bora fazer o mesmo com a vermelha! Por aí a dois apanhamos a vermelha! E que ó maninho, venham! Vai os arvões! Anda a rush agora! Dei um rush da avó! Espera, agora podemos matar as boas, né? Agora temos que matar todos e ganhamos! Eu estou com o rosto, agora está de greve, pô! Anda lá, Thanos! Olha, vou imitar a Ace do Overwatch! Thanos, faz alguma coisa! Em vez de ser bobo, é Thanos! Oh, mas não se Thanos é grande, não! Mano, ele desapareceu 2 kills, mano! Oh, o Thanos não faz nada, estás um nabo! Nada trai água! Matei um! Eu tenho 0! Não! Aqui, este Zé roubou uma kill, mano! O Zé Zocas roubou! Só tem 2 tipos! Estão na montanha! Matei-o na montanha! Estava com essa! Oh, ganhamos! Mano, dança aparecia. Agora é tudo bugado. Dança aparecia, Excelsior, mas agora aparece Vitor Royal. Tipo, se fez o vídeo do Laserbeam, aparecia Excelsior, mas agora não. Excelsior? A mim não me aparece Vitor Royal. A mim aparece não sei o que. Sim, mas embaixo depois aparece Vitor Royal. Ah, é? Uhum. Apanhar quando apanhar como quiseres. Mano, eu preciso ter mais uma win do herói, mais uma win de Thanos, ou uma cena assim. Dar dano a pessoas com um jetpack. Mete a exceção de grupo, essa, dar dano a pessoas com jetpack. Espero que... Mano, agora eu quero ser vilã. Tipo, eu já não quero ser mais, Thanos. A minha pessoa é isto. Olha, eu vou do Vox, Aposto que o Venturá tem o último estágio da Vox, mas ninguém quer saber. Oi, mas eles não viram nem por isso. Já tens o preto. Oh, mano, o meu comando não teve a carregar o tempo inteiro. Mas já tens a branca, aposto. Exato. Eu só tenho essa e nem tenho a picareta. Tens aquele tom? Bem. Não é o que eu tenho que botar. Quem é o meu vitreiro? Exato. Oh, sério, já tens a preta, disse. Viciado do caneco.
Oh, Max, olha lá, vai de novo. Tem mais 15 mil oponentes. Oh, boa. Oh, Max, põe uma coisa. Oh, mas tu olha para isso. Comprar 15 dias até antes. Mano, por favor, que seja. Que somos da equipa dos vilões. Se tivesse comprado 15 dias, estava na dança da Rússia. Quero ser vilão. Eu quero ser vilão, por favor. Eu preciso ter mais uma win de vilão, matar pessoas no jetpack e apanhar mais duas. Não, nós somos heróis. Que bosta. Não! Mano, nós não... Exato. E eu gosto dos dois, aparentemente. Alguém aqui tem missões de heróis, é que se ninguém tiver, aqui tem. Eu também tenho. Eu tenho de ganhar mais uma partida de heróis. Vocês pulam logo no início. Yeah. Eu não estou a ver. Eu pulo na safe, né? Porque senão o tesouro fica na safe. Exato, não fica. Meu, já pulei na safe uma vez e ficou fora da safe. Dependendo de onde tu pulas. Não, fica na safe, mas fica boa perto. O tesouro é dependente de onde tu pulas. Se pulas no fim, tu tesouro no fim. Ah, é? Yeah, vou cair aqui. Mas olha, sério, tá eu estava bem perto de abrir o baú. Mano, essa é uma pior arma de jogo. Logo. Iron Man. Não. Para mim é pior o Iron Man. Para não mim o pior é do Hawkeye. Mano, tira assim. Qual? Há duas também com também tem um bot, Capitão América. Quem é que não adora? Escudo com mais gosto, obviamente. 100% é um bot. É, tem as cenas do Iron Man, top. Eu não gosto de... Eu só gosto que dá para voar. Eu só gosto de ser o Iron Man porque dá para voar, senão eu me odiava. Não tira vida nenhuma. Escudo do Capitão América. Mano, tu não tinha fato, não tem nada. Mano, eu estou a lutear esta casa e tá com boas baús. Não, não boedas, mas está com alguns baús. Ok, um baú aqui, boa. Mano, só me falta um martelo e depois arco, um lugar. Boa, já tá. Sou o Gavião Arqueiro. O arco para mim é o pior de todos. Eu gosto do arco até, é fixe. Bem fixe. Por causa do Gretor, né? Ah, exato. Boa, martelo do Thor, bora! A sério, mano? Yeah, um tesouro com Thor! Meu nome é Thor, vou formar material easy peasy, eu! Mano! É mesmo top de ganhar bom material. O meu favorito? Eu organizo o meu loot neste jogo por favorito, basicamente. Os favoritos, como a gente? Tipo, primeiro é o martelo do Thor, depois é o escudo do Capitão América, depois são as luvas. Mas tipo, por exemplo, agora eu não estou a levar o arco porque não gosto. O martelo do Thor. Você não gosta do arco? Não. Eu gosto Avenger. Mais ou menos. Eu gosto mais. Eu já fui Super Avenger 3 vezes. Eu nunca fui. É, eu posso ser, mano, eu posso ser agora, só me falta o arco, literalmente. E o arco é a cena mais comum de encontrar no jogo. Por acaso é mesmo. Sabes um baú, ou site um arco ou umas luvas? Para mim é arco e martelo do Thor. Para mim é o martelo do Thor mais comum, cara, não sei o martelo do Thor. O quê? Martelo do Thor e arco é o que mais me calha. Para mim são as luvas e o coisa. A sério, para mim o mais raro é não as luvas. Quase nunca calho. A mim não. Tá. Mano, nós temos de ganhar. Sou um Super Avenger, bro. I'm a Super Avenger. Tenho o arco, luvas. Martelo e coisa. Ah, mas
só há quatro armas, né? O Iron Man, o avião, o Thor e o coisa. O avião? Que avião, Omar? O avião arqueiro, o avião arqueiro. Avião arqueiro? Mano, ele é... Gavião! Gavião! Gavião deve ser Rock. Porque ele é... arqueiro é... Mano, é aquele gajo do lado do Pai 64, Tero! Não! Oh! Ai. Mas eu tipo, eu sei que o nome do gajo do arco é Hawkeye. É tipo, olhos... não sei o que é Rock em português. Não. Ele nem sabe o que é Rock. Rock é tipo um falcão de águia. Pois é, o Battle Rock, é isso, já, tá certo. Oh, já. Yeah. É, mas eu vou lá do arco, pronto, para ser mais fácil. Estou falando do arco do tipo. Bom, Super Avenger! Estou o Zé Chantinho. Matei o Luís. Ei, a gamadora, o Tryhard. Fome, você está na guarda de merda, são em prós. Tira 35 de vida, mas bem bom. Eu, é, bem... Acho que seja Super Avenger ou não vale a pena. Ya. Yeah. Tá, vou abrir este baú, vamos sair arco e sair o Marco. Dusty Divot. Ah, mano, o Marco disse que valia a pena eu ser coisa então. Mas é para dar arcos, foi arcos do mapa. Quase que ninguém usa arcos, basicamente. Mas tu já usa um arco para o Greco, irmão. Exato, ninguém usa para matar. Eu uso mais para o Greco. Sou Super Avenger! Eu vou proteger o... Bora proteger o dourado. Alguém tu. Peraí, mas toda a gente aqui diz que o Capitão América. Bora ficar, bora partir a construção dos gajos e ficar todos à volta com o escudo do Capitão América. Partam essa bosta toda. Venham cá, venham. Eu com o escudo aqui. Não, venham cá. Fiquem com o escudo assim agora. Tem ninguém invade? Vem da estratégia. Que suíste. Anda lá, juntem-se, gajo. O gajo vai juntar. Tá aqui uma gente aqui, mano. Mano, olha a Powder, tá, olha a Powder. A Powder está a usar as luvas. É! Conseguimos! Agora para proteger a verde. Ah, tá, aonde? Bora para aqui, bora para o amarelo de novo! Chega na amarela, mete um escudo! Mano, imagina se o amarelo estivesse no lado! O Thanos! Rápido! Vem fazer tudo, mano! Só estou lá sozinho! Ah! Morri! Mano, não, eles vão apanhar a pedra! O gajo apanhou a pedra! Foda-se! Ai, mano, não apanhou! Morreu! Ai, morreu! A sério? Bora okay. Para a pedra, bora! Mano, matem todos no Thanos! Foquem todos no Thanos! Não, foco... Estamos... Ok, foquem no Thanos, foquem no Thanos! Vem no Thanos! O Thanos está sem enchendo! Morreu! Bora! Bora destruir! Não, destruiam! Nada! Vou proteger por trás! Força, mano! Estão boas as explosões! O que é que está fazendo?
Ai, estou por vir. Ah! Está bugado, estás assim, meu aguardado, está bugado. Porra, mano, isto é uma confusão. Não! Mandei o meu martelo para o caralho. Volta cá, martelo. Mas agora para a verdinha, agora para aquela amarela. Mano, um gajo... Não para a laranja, para a amarela. Não, para a amarela. Mano, um gajo quase que apanhava, ele estava ali, tipo, todo escondido, a apanhar a amarela. Olha, vem tu, agora, já estou comendo tudo aqui. Ah! Mano, o quê? Ei, como é que o gajo matou-me? I'm not a toy, yes. I'm a stupid boy. Yes. Matei, bora. Proteção do tal. Estamos comigo, dois grandes comigo. E morremos. Estou a proteger! Não! I'm coming to you, minha mudança! Salvei a minha própria vida! Isso é um bocado estranho. Estou aqui, bora, Vasco! Toma, não. Está aqui um gajo que me vou dar as mãos, mas eu vou acontecer alguma coisa. Oh, não! Eu quase morria! Só falta essa joia, não! Mas já estou ali a usar uma coisa de energia, tchau, tio! Mano! Mata! Mata os gajos, pá! Não, nós vamos morrer. Nós já podemos. Ai, não te toi! Mano, os gajos na montanha são bem chato. Yeah, mano. Vamos ao arco. Exato, o arco. Também não te voar, meu. Então, escusa. Meu Deus do céu! Mano, isso é uma loucura no verde! No amarelo tá uma loucura! Que é? Aí, boi! Oh! Havia! Mano, os gajos na montanha são os gajos mais chatos do mundo! Mano, dá-me uma! Mano! Colocamos com um laser. Não, vocês não estão com os tais. Odeio-te. Toda a gente odeia. Mano, um tiro dele, daquele laser, tira para aí 500 de vida. Mas temos que matar mais uns gajos para ganhar. Mataste dois. Não, mano, este gajo. Mano, é uma porra. Mano. A coisa boa da luva do Iron Man é que tira mais do que uma assalto. Tira o boé assalto. Mas tem cuidado. Mas não é Iron Man, eu estou mais a gostinha. Então eu vou-te matar, boé, easy peasinha. Oh não, vou-te matar um gajo. Ok, agora eu me na cozinha deles. Um cada vez, meus amiguinhos, anda cá! Um cada vez, quer ser o primeiro? Tá bem! Já foi! Tu quer ser o segundo? Olha o teu beat aí em cima, Zé! Foi o segundo, está bem! Não! Foda! Sério! E ele retornará em breve. Mas tem que ser o seu último, senão ele vai estar sempre a retornar. Tipo a Lovski! Ah, tu chata, tu é chato, tu é chato, tu é chato, tu é chato. Mano, o gajo. Ai, não quer porzão! Quer porzão, Zéu! Oh, foda-se! Oh, manda o Thanos, bora! Exato, só falta o Thanos. Vou tentar matar o Thanos outra vez, numa outra partida, e não sei. Ele está
uma boa bala, mano. Mano, onde é que ele está no carro? Onde é que é o caralho, mano? Ah! O quê? Ele é grande de Jack Paul. Ele para mim larga bué no ar. Maritários, é o Lugowski, o Lugowski. Mano, eu acabei a partida a espectar o Game Tour. Tchau. Tá, tchau. Pera, nós ganhamos esta partida. Acabei a missão. Top. Mano, por favor, que nos calha os vilões. Os vilões. Os vilões. Eu preciso ser um vilão para coletar as gemas e para cenar. Tá, só falta mais uma missão para ter o Quinja. Agora vou mudar de ícone. Achas que eu ponho do coisa do Capitão América? Ou ponho dos Avengers? Avengers. Deixa-me só ver uma coisa. Eu estou com a minha nuvenzinha, gosto de nuvenzinha. Tá, agora a minha próxima missão é ganhar com um inimigo, matar Jetpack e coletar mais duas pedras. Depois já tá. Mano, foi muito troll. Oh, Mario, é verdade que essa skin tem. Pode usar. Pode estar sem capacete. Não. Não pode. É porque houve um rumor que tipo ia ficar sem capacete e ia estar óculos em cima, mas tipo não literalmente na cara, no cabelo. Ah, tipo. Tipo a gente de Elite. Yeah. Só para essa skin? Yeah, para essa. Seria fixe, né? Eu acho que vai haver, provavelmente. Yeah. Mas eles agora estão a tirar o capacete em tudo. Exato, mano. É o capacete. Imagina, de tirar a máscara. Eu vou sair da partida, tá? Yeah, também vou, não quero ser velha. Eu quero ser vilão. Tipo, é fixe ser vilão algumas vezes e é fixe ser Avenger algumas vezes. Mano, eu só gosto de ser vilão ou quando são Thanos ou quando tenho missões. Exato. Eu só gosto de ser de vilão agora porque eu estou a ter missões. Porque tenho. Já, yeah, a minha única missão é vilão. Espera, põe no fio para ver se com no fio dá para jogar. Mas eu antes pensava que o equipo morto. Não, o equipo morto não, 50-50, no fio, eras tu contra 50 gajos. Sério? Yeah. Bora lá, mano, eu contra 50 gajos. Quem é que vai ganhar? Eu, óbvio. Eu vi um vídeo de um tipo que fez eu contra 99 gajos. Mas os 99 de picareta. Ah, mano, isso deve ter sido Photoshop. Videoshop, quer dizer. Não, de momento eu faço uma partida privada, mete subscritores lá dentro e tal. Ah, tá bem. São os vilões. Don't be the world. Omar, tu nunca vais encontrar. Estou o escondido. Ai, não estás a vir naquela árvore. Não dou nada. Dá para ver o nickname, dá para ver através das paredes. Óbvio, Márcia. I'm not the burrego. Qual é que era? Era dar dano a pessoas enquanto estou a voar neste jetpack gigante. O meu é ganhar. Eu vou estar fazendo a tua missão, está bem? Yeah, o meu também é ganhar, fazer aquela coisa e pegar mais duas pedras. O meu não vai ganhar as pedras. Mano, eu vou ver como é que está o vulcão. Tá normal, simplesmente só está a sair fumo. Booty boy. Mano, eu estava a usar jetpack enquanto estava no vulcão, tipo, bugou um bocado. Dá para dropar o jetpack? Ah, não dá para dropar nenhuma das armas. Não dá para pegar o... Já, eu não vejo quem nunca tentou dropar as armas. Eu tentei agora.
tipo... Isto é para aí a nona vez que segunda vez que eu joguei. Eu tipo, já estava a gravar. Mano, encontrei um tesouro com o tesão. Ah, mano, eu quando fiz esse baú. Eu quando sou vilão, tu me falas que vejo, pai. Está ali um baú. Mano, eu não gosto de usar parede, nem nada. Usar parede, não gosto de usar portas, eu estrei tudo que está no meu centro. Não gosto de parede, mano. Eu faço, óbvio. Afinal, até vim que faço. Olha que eu vou lá no vulcão. É sério, eu estava no vulcão, mano. E eu, se fosse herói, eu até ia para a doce, porque tá, eu encontrei dois tesouros e dois baús. Yeah, agora tentar destruir o vou ver um gajo. Um gajo. Vou ao jetpack. Cheguei ao jetpack. Pois dá a guerra. E vou, amiguinho. Tirei um bocado. Foda-se, o gajo está a ser... Ai, há portanha em box. Mas não é mal acertar com isto. Eu já consegui tirar para aí. Mas os gajos no céu, se vou dar mal. Ainda não sei. Ah, acertei um, acho que acertei um. Não mudou. Ah, mudou. Mais outro, 56. Tá, ganda marca. É porque eu morri. Porque já acabou de visão? Não. Estão em 44 ainda. Obrigado, gajo. Ah, oh, mas eu acertei um, não contou. Exato, isso é bug, basicamente. Se calhar é quando o jetpack acaba e diz que acertar quando estás. Oh, meu. Estou aqui um gajo, eu vou matar. Vai apertar a joia, gajo. Está a dar assim. Ah, tá. Que burro, bicho. Que burro que sou. Já vai apanhar um gajo. Tell me the world. Não! Oh, fogo! Ah, também o gajo tinha o escudo do Capitão América e para aí o martelo do Thor. Sei lá. Oh, Marta, está mesmo aí. É aquela gaja da Season 5. A das corridas, aquela motoqueira. Ah, não posso usar aquela arma laser de explode. Para estar no chão, ao rodar, estar no esgoto. Ninguém gosta de tanques. Estamos a sério, então. Mano, a arma é... Agora para gente tem a bom. Acho que vou fazer a missão por tudo. Acertei, é só de 75. Ainda não me apareceu. Já apareceu. Já contaste. Obrigado. Yeah. Agora não só me falta só. Ganhar isto. Agora só falta ganhar isto. Agora vou-me ganhar uma vez e acabo a cena de Thanos. E ganho o spray de Thanos. Eu uso o spray dos Avengers no inventário. É bem top. Eu ponho em favoritos, mas eu não ponho literalmente no inventário. Eu tenho em favorito e no inventário. Eu gosto. Oh não. Não! Quem é que matou? Foi uma brasa. Aquela que tinha fogo. Ai. Matei. Vamos. Anónimos 258. Tá, ah! Ai, pai! Tu vai um tiro! E outro lugar chamasse mesmo tipo Anónimo
não sei o que, não sei o que mais. E as pessoas pensam, ei, ela não é anónimo, que bosta. Já nem gosto de jogar com ela. Papai, ela não está no modo anónimo. Como é que está no modo anónimo? É nas definições. Eu não gosto, assim não dá para ver o nome das pessoas. Já, imagina se tu, se tu morres pelo ninja ou se ou tu matas o ninja. E tu queres ser reconhecido, tipo, o ninja deve... Se calhar vai dizer o teu nome, uma cena assim. E tu queres... Já, que... tipo, imagina, mata o ninja, aparece lá. Em anónimo apareceria. Eliminei ninja. Anónimo aparecia. Iluminou, anónimo, não sei o que. Mas, sem anónimo aparecia ninja. A cena é que os streamers são os nabos e jogam no modo anónimo. Exato, eu acho mesmo mau. Sempre crueldade. Exato, tipo, tá caindo joia, eu já matei. Muita fogueira. Vá, quando apanhar na joia, eu vou te proteger ao todo. Oh mano, é sério. Este é novinho, pô, está no... Uau, ai, esquece! Não, não fez a joia! Eu estou a impedir o gajo de apanhar a joia! É? Apanhei! Ei! Oh, tu foi lá! Foi eu! Mano, se não fosse com a mim, eu tinha morrido, porque eu dava para ir a minha mãe toda! Ai, que merda! Ai, eu quero matar. Mas só falta mais uma coisa. Anda lá, Tango, morre! Vou salvar-te, Zanovinho. Salvei-o. Ah, não! Como é que eu? Eu sou um Zanovinho, Zanovinho. Tenho 0 kills. Eu não sou a apanhar joias, não sou vilão. Ai não, eu também estava a 5 vidas para aí. Não vi a minha vida. Ganda, Zanobinho, Zanobão. Zanobinho, Zanobão. Falta mais uma coisa, falta mais. Teria 19 daquele gajo. Meu, se eu conseguir apanhar esta joia, completo para aí 2 missões num. Porque assim, primeiro. Onde está? Exato! Não! Para! Matei um! Estavas comigo? Atrás de ti! Matei! Quatro matados! Estão tipo em cima da cena! Matei! É grande pena que eu não fiquei com o Thanos. O nosso Thanos é que todos é. Eu apanhei duas. Eu queria que o meu Thanos verdadeiro voltasse. Exato. Tipo em Squad ou em Duel. Em Squad ou em Duel, Não é tipo um ultimate que estava no Thanos. Oh, mas não estamos com o Capitão América, eu quero ansiar. Matar. Falta mais um gajo. Não, mas falta este. Ai, ele já vai virar Thanos. Ai, não. Mas eles são de Thanos. Que mais. Ai, eu estava a dizer primeiro. Olha, porcaria. Mata por trás. Alguém que chegou. Mas não fiz. Mas não vai chegar. Mas tens que usar aquela outra arma. Aquela tira da minha área. E mandar a costinha para ele. Tens
São quatro jogadores no grupo. Que tal o A, B, Dom e o Dragão? Mas se calhar eu tirei 71 e depois um gajo qualquer matou. Marte, olha para mim, eu estou atrás de ti. Olha lá, acho que. Tá, pelo menos eu contei para aí umas duas ou três missões numa partida. Foram três, a de ganhar, a da joia e a do jantar. Mano, eu contei as missões do ultimato num dia. Todas. Já ganhaste o glider? Vou ganhar. Porque acho que fiz para aí umas duas ou três missões aqui. Anda lá. Dá-me o glider. Recebi o glider. Top. Eu recebi aquele que era segundo, bem top. Recebi a luva de infinito. Deixa eu ver a cena do pai, dos pais do Tons. O motor é favorito, mas não usa. Deixa eu ver. Eu é bem top, diferentes. Olha que os do Tons ou os Avengers? Usa os Avengers. Ou usa os dois. Ou. Agora eu vou pôr o segundo dos Avengers. Onde está o meu Eagle? Preciso de curar. Ah, pai, o meu Eagle está na página 6. Aqui do. E agora onde é que está? Eu vou rir, está aqui. Mano, bora jogar Scorpio para a missão do Overtime. O top 10 também ainda não fiz. Vai. Tu fizeste acampar a vida toda. Tu fizeste a. Fiz a. Não, mas tipo, já fizeste uma, duas ou três. Ah, não, nunca fiquei top 10. Nunca. Exato, eu também. Eu quero ganhar o Brasa, um top. Exato. Eu quero pelo menos ter o Naruto, mano. Mano, eu acho que não se vai ter o Battle Pass. Ter o Naruto é de ter tudo. Não! Acertei com a bola na minha televisão e quase caía. Ok. Ok, bola. Fica aí, encostada. Nunca te mais vou usar. Tanto que viram que caiu e vais. Nunca mais vou aparecer para a vida toda. Exato. Meu, a mim apareceu a skin debaixo da Triceratops sem cabelo. Não, não é debaixo, com cabelo. Sabores. É aquela que a minha apareceu uma azul. Aquela mas do com puxinho, o cabelo. Só com o cabelo. Sem puxinho. Exato, sem puxinho. Tipo o puxinho todo empurrado, basicamente. Ah, yeah, tá, bora para a cavana. Não vai ninguém para a cavana. Oh, cavana. Junk também não é ninguém, mas pronto. Tanto faz. Dá para acabar. E depois vinha toda a gente. Mas o bairro está mesmo top. Já vi lá. Ai, tá. A estátua que está no bairro. Está mesmo fixe. Como é que é? Está tipo, sei lá, a estátua parece o rei do gelo. Está com a estátua, não. Vou cair na torre, ok? Se ninguém me amar. Se nenhum dos nossos amigos. Eu quero tipo cair eu e tu na mansão. E deixar os amigos em cabana para estar com eles. Oi, Marco, consegues me ouvir? O meu comando ficou sem bateria outra vez. É porque um dos meus comandos não esteve a carregar, então. Tá bem, deixa-me ver que isto tem dois baterias. Mano, que nada, um gajo caiu comigo na torre e como eu estou à frente. Eu estou a descer tudo e a apanhar tudo. Vejo gajo para aí. Gajo inimigo? Inimigo. O gajo está lá, o gajo tirou-se da torre, meu. Mas não. O gajo tirou-se da torre. Não cujo. Eu vou curar porque eu posso ajudar, deixa lá. Vem dar, tá. O quê? Mano. O gajo é um balos. Balos de quê? Balas de assalto. Claro. Será que vai dar para outra vida picareta? Coraginha, apanha cogumelos. Já te dei um mini, mas tipo, apanha cogumelos. Mano, ele tá. Ele tá o coragem com o campfire. Ah, já.
Foi, né? Então. Gosto assim. Agora, tipo, tenho muita preguiça de descer. Tá louco? Dá-lhe um mini, porque eu tinha um mini restante. Não precisava dele. Pode uma bandagem, agora ele tomou aqui. Ah, o que acho aqui com o que acho? Ai, tá. Eu acho. E só tem que. Já tá. Eu tenho que outro, mais nada. Mas... What? Tu tens um anéis? Mande lá para dentro, que nada, mande lá para dentro. The pump shotgun. Vamos de pump, acho que vamos de pump. Ah, isso eu tenho 4. Também eu. Vou pedir balas de... Oh! Fiz um big shield. Vai dar-me tudo. Vai dar-me tudo que eu peço. Quitou, quitou. Mano, ficaste com balas de shotgun? Fiquei 24, tenho. Dá-me. Ai, não. Ah, vamos descer, meu, coitado. Olha, vai com o seu banho, tá? Tchau. Sim. Sim, mãe. A mãe disse que até as... Espera. Falta um minuto. Já são 10? Falta um minuto. Diz que falta um minuto. Bora passei. Tá, bora. Obrigado, acho que pegaste comigo. Tens balas de rockets. Vamos pararmos. Yep, pensei que eles tinham... Foste. Morreu. Vamos a 100, tá? Isto tem 38. Mas depois dá, bora para vocês. É, o gajo deu uma nova granada. Deu-te a smoke? Já. Yeah. Vou chamar de smoke granada. Não queria, e tive, acho que já tiraram. Já, yeah, não há. Oh, smoke! Estava a falar e veio-me. Bora. Mas esse gajo é bem top, ele está dando-nos tudo. Exato, ele deu-me balas de assalto porque eu tinha pedido. Depois desta partida vou ter que fazer um descanso, tá? Não vamos de bola. Só tenho uma. Mas bora e depois por só aqui. Tenho uma overbond, que se tivesse mais overbond. Eu vou apanhar, já, exato. Ai não, morri de queda. Os dois balas é sem gevas. Não sei, vamos na história, no sítio. É para 38. Eu acho que deve ter mais. E tem duas de rockets. A terra, eu tenho 18. Obrigado. E rockets, tens? Não. Ah, podemos ter vindo de bola, que assim tinha overboard aqui. Tem quantos overboards? Duas. Pode ter uma de outro lado, vê. Não. Ah, o gajo vai. Ah, vai. Oh, não, deixa. Vai para o meu irmão, por favor. É, tens glider. Eu não tenho. Olha, acho que eu vou agora o overboard para ir para baixo. Para ir para onde? Para ir para aí. Que eu não quero nada de descer. Espero que não apareça ninguém aqui. A não ser você. A minha salvação. Cagamelos. Na.
Mano, o gajo é ganda gamer god, o gajo que saiu. E agora o que está é o Warrior de 791 Pencil. Ouço, e que é o lápis? É o lápis. Lápis de color. Está aí por vir, está muito à frente, rapaz. Imagina se os cones da Triceratops contavam com o corpo. É, é bem podre, ela não tira o meu corno. Aí, e o banana? E o banana, mano? Fogo. É, se o banana contasse, esquece. Mas não conta, eu já tentei com o Diogo. Eu já tentei com o Diogo e não conta. Já, já tentei com o Diogo. Eu vim depois a almoçar, a jantar. Bom dia, subscreve-se no canal Marvel e Noivo. André, eu não vou jogar Creative, não. E sim, eu já completei tudo, mas de qualquer forma não vou. Apetece-me jogar Squads? Apetece-me não, nós temos de jogar Squads ou depois. Espera, é top 10 ou é top 6? 10. Nós estamos top 10. Top 10. Nós estamos top 10. Oh, Marte, isso aqui é uma tática azul. Não, tem pampa azul. Oh, Marte, nós estamos top 10 agora. Até lá, não dá para saber, tipo spots. Mano. Ah, é. Imagina se fomos nós tudo solo. Será bem pouco. Exato. Eu tenho o chave ou granéis, por isso. Eu chego a safe, se for preciso eu gasto. Tu tens quantos? Tenho 3. Vou eu marcar a safe. Não, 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 tu já podes acabar então as missões e isso? Temos a grande foto? Não, eu não vou poder. Não sei. Porquê? Porque agora vou ter que ir embora. Não! Top 12, eia! Deixei o gato. Mano, 7 kills, 3 kills. Ah, era só 2. Era. Mano, eu estava quase a nocar o gajo, porque tipo, eu dei-lhe um tiro de cabeça para aí, tirou-lhe 127 e o outro gajo de arco decidiu dar um tiro na pipi. Olha, eu agora vou ter que ter um descanso, tá-se pessoas? Não podes só entrar na partida. Então? Tá bem. Ah, mas se não mete régio, o André depois entra. Ou o André vai já criar aqui. André vai já criar, ou não? Quer dizer, não sei, não estou a ver. O que é que está na loja? Tenho calma. Meu, isso é o quê? Fortnite? Está dando top a loja. Pois está. Meu, só porque eu quero que era batalha de dança. O Luminos e o sonho. O Luminos e o sonho. Eu gosto de skin para as armas de sonho. Ya, yeah, é bem fixe. Aí é meu. Meu, está. Está a picareta que dá mais tipo. Tipo, sei lá, easter eggs, né? Aqui. Tipo pleasant, tipo depois tilta e depois está ali a dizer delete. Yeah, pois é. Yeah, está arriscado tilta e depois está arriscado pleasant. Não, não, mas tu viste. Tu viste delete e tal. Yeah, e aí, pleasant tem uma.
Será que o Pleasant vai ser dominada pelos lamas? Mano, mano, este vídeo já tinha saído há... Esta picareta só saiu esta season, eu já tinha saído. Não, não, saiu só esta season. Agora há para assumir de temporal. O Pan estava a perguntar sobre os gajos até assim. Sim, entra lá, André. Tem calma, nada, não pode à espera, pois. Deixa-me só meter o meu estilo direito, mano. Para de fazer spam. Então, mete o teu estilo no lobby. Ok. Quer dizer, já estás no lobby. Estás no meu. Acho que deu para perceber. Hey, brother. What do you mean? Ah, está a falar por jogo, a sério. Nem reparei nisso. Ok. André, conhece o Misty Mono? Misty quê? Misty Mono, conheces? Nope. Vai poder lá ver a minha live. Misty Mono? Mas rede, meu Deus, fica mais tempo no lobby do que na partida. E lá, rápido! Não, sabe ter calma, a sério. Fogo. Tem calma. Agora decidi pôr uma coisa aleatória, tela de carregamento. É melhor assim. Porque eu adoro todas as minhas telas de carregamento. Segunda é fixe, sim. Mas acho que qual era a dança que eu queria ter? Eu queria ter a coisa da Viúva Negra e ter aquela dancinha da Galaxy. Do Galaxy? O Galaxy não tem dança. Não, não é o Galaxy da Samsung. Ah, é da Marvel. Eu não sei o que é estrelar. Sim. Ah, já. Yeah. Eu é tipo, não sei. Eu é tipo uma batalha de danças. Tipo, stops comigo. Depois vai ficar a dançar tipo triple walk. Não é uma batalha de danças. É tipo, imagina, no início do. Pronto, do filme. Tipo, ou tipo. Meu, o Zé já me disse, ele dança isso. Ele mata não sei quem com... E depois começa a dançar. Queria ficar a dançar, porque ele tem aquela música que a mãe deu e isso. Oh, história da Marvel. Bora para Paradise, boy. Paradise? Ok. Para quem com o Varasco? Ou o arqueiro aqui que é mais camper. É, que é mais camper. Eu não vou cair aí, meu. Eu caio em Paradise, bro. Eu vou. Junk. Ei, mas não estamos a jogar com Minachus. Depende, se não vier ninguém para Paradise, eu vou. Eles é o top. Meu, ninguém vai para Paradise, são os F4. Não, e as pessoas são... E os amigos... Jogar, tá no squad, que nós... Eu vou para Junction. Ah, pois está. Bora para Junction. MK2, eles vêm E agora os gajos iam para o Jump Junction, não era para Paradise. O quê? Que carro é esse que é, bro? Eu queria ter com estes carros, mano. Sério, André, tivesse a mesma ideia que eu cair aqui. Eu caí aqui porque não chegava. Ah, ok, então eu vou para o Jump. Pode chegar com esse carro. Tem um baú dentro, tá? Relaxa. Bola é minha, shot é minha, mano. Bola. A dizer que eu já vou andar sozinho. Sim.
Agora, fogo, acabei de iniciar, já tenho que ir. Que nojo, bro. Agora já. Já. Não sou eu. That's why I'm way back onto you, you. Não, Marte. Se tivesse impulso de arma, que eu vou tirar o Vasco para a sonha. Marte, em vez de ir. Ah, já, pois. Meu, porquê que eu. Só vai se embora. Oh, André, diz aqui um Beach Shields. Eu vi um Bobby. Oh, diz aí outro Beach Shields depois. Não, mas eu tenho dois Beach Shields. Papai minha. Sim. Dá-me a... Oh, Marta, dá-me uma pistol. Uma pistol. É uma pump, bola, bro. Não te cai, já tens bola. Bola, meu. Não, não vou de bola, bro. Estava a usar contigo. Não podes ir, bola. Tens a ver um shield. Ei, é sério. É John Wick. É John Wick. Tá. O gajo vai armar o shield, André. Está bem, não quer? Tens todo o shield. Tens todas as armas boas. Eu só tenho um shield. Essas duas pistas. Também não pedes um shield. Tudo branco. Diz-me um shield para ver. Eu também tenho um shield aqui. Se depois for numa bola. O Vasco está aqui. O Vasco não tem caído aqui. Ei, o Vasco está na safe. Casar. Ele está na beirinha. O Vasco. André, empurra o Vasco com a bola. Passeis. Vamos Vasco. Vai, meu amiguinho F4. Vai. Eu digo quando é que ele dá na safe. Mais. Não! Mais, só tem mais um bocadinho. Tá bom, já tá na 6. André, queres fazer uma cena boa top? Anda cá, cala-te em mim. Anda cá e cala-te em mim. Tem calma. Podes ficar parado. Eu? Sim. Não queres que eu colo em ti. Então anda, para mim, né? Então, motherfucker. Não, para de mexer, oh bro. Ei, meu, Marco, para. Eu sou John Wick, oh meu. Ai, é. Ei, tá bem longe, bro. Não está a dar, tá bem, já vou. Cova. Oh, Marta, sério. Fogo, enganei-me. Pensava que tu eras o John Wick. Ele quitou na partida, Vasco. Aí, depois quitou. Bora, Marta. Aleluia. Ah, oh. Não, eu não vou cair no slide. Oh, vai aqui. Cai aqui. Oh yeah! Já podes jogar, André. And his name is John Cena! Já podes jogar. Uma. Eek. Knock. Revolver. Oh, Marta, é sempre luto bom, não sei. Que zequinha. Uma pump. Esquece que eu disse. Tem sempre muito bom. Era uma pump verde, tens uma pump azul. E então? Mapa. Mapa, eu vou contigo. Eu fico com a arma repetida, deixa-me ir contigo. Cola em mim. Minha bola, bro. Ah, é ali. Espera por mim, André. Pagamento. Por não deixar aquela pump azul. Tá bem. Vai pegar uma arma e vai, por isso. Eu vou lá apanhar. E yeah, depois apanhas. Calhão, acaba de longe, né? Oh, não é assim tão longe, bro. Pelo menos não é. Ah, pois, olha, não há Willing Woods para usar. Pelo menos já não há grau divinos. Aí, na verdade, tem na neve, bro. É na neve, mapa? Yep. Estás a usar. Toma a cagar, mano, não se soltamos. Perto da ponte. Toma a cagar, não se soltamos, que é isso?
Não vou à neve para buscar uma Scar, uma pelo verde. Se é pelo verde, eu já tenho lendária. Marta, pode vir aqui, é que mas eu estou com medo. Mas uma cena que agora vamos poder fazer, que é ficar no ar de balãozão, zanzão. Oh, Shotgun, lendária, vou tirar uma Jug. Não, mas o que é que tem de... O que é que tem de repetido? Uma Scar silenciada e uma Shotgun. Vou-te levar até... Estou a ir aí. Estou pertinho. Não, mas é que eu estou aqui com tipos. Ah, então vaza, né? Vaza. Mas então vamos descobrir o loot. Aqui, anda cá, Marta. Não estás a vê-los no radar? Eu estou-los a ver no radar. Dois skateboards. Mas tens radar, não tenho. Pois. Olha ali, estão ali a voar, bro. Nossa, o Zé Tela, agora vazar. Bora, ok. Mas como é que se mete isso? Eu não quero meter, mas só para saber. Eu não preciso ser forte. Se queres munições, já. Eu gosto até, é bastante fixe. E às vezes o som pode enganar. Joga sem som. E há, dá bom jeito. Tens uma pedida de nós a Alvânia acabar a luz. Tens quantas balas de shotgun mesmo? 25. Tenho 9. Dás-me tipo. Nem que seja tipo 5. Esquece, acabei de quebrar. Não. Ah, ok, pronto. Meu, está a ter coisa que já. Pode me dar só 25 balas. Assalto, tens quantas? Assalto, 228. Não é possível, tenho 156. Eu também tenho SMG. Eu tenho tudo dourado, menos a minha sniper. Eu tenho praticamente tudo dourado, menos esta pistola e... Faz uma pistola? E há... Com a... Branca? Não, azul. Ah, pronto, silenciado. Uma vending machine que vende um rocket. Vende. E vende, eu tenho rocket agora. É gente. Então droga para ver. Um momento canon, bro. Olha isso. Não, se vende eu te mostro, né? Não quero te roubar. Deixa-me ver, ao menos. Ok. Olha o rocket. Ah, tá bem, não quero balas. Não, eu peguei. Olha isso, olha o que eu te encontrei também. Fica aqui bem longe, assim, aí estou a editar. Droga. Oh meu, tu consegues ver que eu tenho aqui um rocket? Mas fica bem longe. Não é para ver. Aí, eu estou aqui a editar. Olha. A lendária, ok, podes apanhar. Ah, ok. Não está a pegar. Thanks. E estou a ver aqui skateboards. Dois skateboards. Ah, é skateboard, mas é time ou é inimigo? Inimigos. Então... Como a bola de neve, tio? Estou aqui. Anda cá. Eu estou bem no cornfield. No campo de fatais. Top 10. Lembra, tenho uma Jug, se for preciso, mano. E tem aqui os outros tipos de skateboard. Mas eu challenge para ganhar os times para as skins. Devia haver mas, três estágios. Aqui também é um bom sítio. Devia haver três estágios. Estágio 1, compre o gato ao pé. Estágio 2, cheiro ao tiro, não sei o quê. Para estágio 3 é que era. Mas eu não sei. Só sabendo das estágios. Olha a Storm, ver isso. Marte, estão três tipos aqui de skateboard. Está a melhor irmos embora. Está a melhor irmos embora. Olha o meu spot.
Quer usar aqui Spot da Garça? Olha os Spots! Aí era o Spotzão do mar! E olha o airdrop! Qualquer tipo! Ah, já não preciso salvar o Vasco! Pois já não preciso salvar o Vasco, o Vasco já foi! Ah, não tem nada, eu ainda estou aqui, ok! Não, eu preciso da partida! Ah, e aí, sei! Preciso da partida! Ah, porque senão os meus pais iam me desligar a PS4! Mas tu só voltaste agora, certo? Já! Yeah. Pô, voltaste mesmo no momento que nós dissemos o Vasco foi! E aí, sei! André, fiz uma base para nós! Só para nós! E estou aqui tipos de bola também! Só editar isto. Só são vocês os dois ou também há um outro gajo que está a jogar? Sim, também há um outro gajo que está a jogar. Como é que sabias, a Vasco? Porque eu tinha entrado, depois eu tinha visto, quando vocês estavam a ver, quando vocês viram que eu mudei de posição, porque eu mudei mesmo. André, entregaste o maior susto da história. O que eu pensava que havia um eco. E depois o André editou uma janela. Então pensei que tinha editado uma janela e uma casa André. Faltam mais 4 coisas. Eu não vou melhorar mais a nossa lata, temos que fazer. Para o pirata faltam 3 cenas. E para a luz faltam tudo. Meu, Marta, deixa-me te agarrar, vai, pula! Pula! Isso é mais grande. Para mim é a mesma coisa, fiz. What? Estava a voar. Larga-me, André, larga-me, preciso de ir rápido. Vai rápido também. Já é mais rápido assim. O Dito está-te a ver, por acaso? Bora salvar-te, tipo, coitado meu, bora levar o puma. Pera, e eu ainda estou numa live. Eu sei. Tá, e a live acaba aqui. Tchau, tchau.